Uhul! Uhul! Ih, coitadinho, pirou de vez. Papai trouxe comidinha pra vocês, olha aí. Tira isso daqui. Eduardo, tira esses bichos daqui. Olha, veja como fala, hein? Ciborgue e Nemesis fazem parte da minha família. O quê? Você tá querendo dizer que você vai criar esses monstrengos aqui dentro da minha casa? É minha criação de avestruz, é o negócio do momento, mais rentável. Diz uma coisa, olha pra eles. Não são fofinhos? Não são fofinhos? Olha aí, ó. Eduardo, se você está pensando que você vai transformar a minha casa num zoológico, você está completamente enganado. São mais gente que você, viu? São mais gente que você. Eduardo, olha o que esse monstro está fazendo com a minha bolsa de grife. Gostei de você. Ó, passando assim. Isso. O trem se vai na noite sem estrelas. Ulisses. Ulisses. Essa não é a primeira, nem a segunda vez que ele faz isso comigo, Apolo. Olha, eu cheguei no meu limite, tá? Pra mim chega. Pra mim chega de vocês. Oi. O que você tá fazendo aqui? Se eu fosse você, eu me convidava pra entrar. O que é? Você ficou louco, ficou maluco? Você não entra nem na cozinha da minha casa, meu amor. Dá o fora, vai. Dá o fora antes que eu ligue pro Dr. Afonso e diga que você tentou invadir a minha casa. Eu tenho certeza que você não vai fazer isso. Ah, não vou? Então espera pra eu ver. Ah, não faz isso não, meu amor. Faz isso não. Você vai se arrepender tanto quando descobrir o que é que eu vim aqui falar com você. Eu não tenho nada pra falar com você. O seu namorado, marido, não sei, o Kaique. Por acaso ele está em casa? O que você está dizendo? Gostei dele, sabia? É, grande sujeito, Kaique. Você escolheu muito bem o pai de seu filho. Olha que eu não sei do que você está falando. Bebeu? Não, você está bêbado, não está? Bebeu? Loucura é sua falta de ambição. Nosso filho vai herdar tudo do Afonso, toda essa fortuna, você está me ouvindo? E vai garantir nosso futuro, você vai ver. Você acha que eu não fiz uma cópia disso? Fala logo, o que você quer? Eu quero que nós dois sejamos sócios.